Encontrem alguém que vos cobre as coisas. Seja a vossa equipa que vos cobre. Seja um business coach, um mentor que vocês tenham que vos cobre. Seja uma família que vos cobre, mas que cobre no bom sentido, que vos exija que vocês deem o vosso melhor. Seja, às vezes os filhos são bons a cobrar-nos coisas. Encontrem um sistema de cobrança. Encontrem um sistema que não vos permita não estarem no vosso melhor. Encontrem uma espécie de personal trainer, não é? De PT, não é? Alguém que vos obrigue a estarem no vosso melhor. Muitas vezes, aquilo que eu encontro, por exemplo, para mim, é eu exijo da minha equipa, mas exijo que eles exijam de mim também. Não só permitir que eles me peçam contas, não é só permitir. Eu crio um ambiente em que eles me cobrem.